Ultimamente, na solidão em que me encontro, solidão mais completa que qualquer outra, seja no fundo do mar ou no centro da terra, solidão. Ei, tia, dá um trocado aí, tia. Ela me pede dinheiro. Pode ser uma moeda de 10. Não quero incentivar que ela viva assim, mas ela não sabe disso. Não entende os meus pensamentos. Ela pensa que sou igual a todos os outros e que não dou a mínima. O capitalismo corrompe nossas próprias emoções. Seu processo de desumanização não poderia se contentar em dopar a consciência e desvirtuar o instinto. Nossos sentimentos também são atingidos e transformados em instrumentos de sedução, chantagem, vote em mim, vote em mim, penitência e escusa para covardias. Como confiar neles? Vote em mim, vote em mim, vote em mim, vote em mim. Será que esta é a melhor solução? O que me contamina? Vamos falar de menina. Beijinho. Então, dentro de Deus. Dear brother is you. E este vício, esta coisa, o que será isso? um anestésico eficaz contra a realidade? Tanta coisa mudou. Hoje somos outros e o amanhã é o que nos espera. Será que meus pais entenderiam tudo isso? Todos os problemas que me passam pela cabeça? Legalizar ou proibir? Curtir ou ter a consciência limpa? Experimentar? Viver? Encontrar a espiritualidade? O equilíbrio? Entrar em contato com o espírito ou aguentar as sequelas dos efeitos colaterais que nos proíbem o uso? Não sei. Dez pensamentos em uma noite se dá a quem? A quê? E por quê? A falta de amor nos impossibilita sermos sensíveis e de entendermos o próximo. Acho que consigo suportar tudo, menos a falta de amor.